sólidos geométricos, continuação, elementos e planificações. Então aqui nós estamos continuando essa aula. Essa é a aula 3. Essa já é a aula 3. Elementos e planificações, estamos vendo agora. Já vimos elementos e planificações da pirâmide. Agora vamos ver de prismas. Ok? Muito bem, vou pegar dois planos. Vou considerar dois planos. Aqui assim, tem um plano. E aqui o outro. Outro plano aqui. Eu chamo esse de plano alfa, esse de plano beta. A gente já viu isso aí na aula passada. Esses planos são paralelos, como o peso da sala de cima e o peso da sala de baixo. Vou de pegar quatro pontos nesse plano. Ok? Pegando quatro pontos aqui, ó. Para ter aqui uma quadrilátero. Peguei A, B, C e D no plano alfa. Ok? Esses pontos eu vou ligar com régua. Aí você pode pegar esse ponto de forma. Você faz uma escolha aí, tá? De forma que eles não fiquem na mesma reta, na mesma direção aqui, tá vendo? Não tem nenhum em cima do outro, ó. Quando você passa vertical aqui, tá vendo? Ó? Nenhum vai dar em cima do outro aqui. Já peguei com essa estratégia mesmo. Aqui eu vou ligar esses vértices, vou unir esses pontos, vão se chamar vértices, no momento em que eu fizer o quadrilátero, o polígono. Certo? Por enquanto eles são pontos. Ok? Ao uni-los, aqui agora eu tenho um segmento de reta, segmento por enquanto, segmento de reta AB, que tem uma reta que passa por aqui, tá vendo? Passa pelos pontos A e B. Vou unir BC, vou unir CD e vou ligar AD. Olha, nesse momento eles são vértices. Agora sim, A, B, C e D são vértices de um quadrilátero. Certo? Tá. Agora eu vou descer retas a partir desses vértices até atingir o plano beta. Essas retas são perpendiculares. Vou querer fazer. É para fazer aqui na folha? Exatamente. Vou querer fazer um prisma reto. Ah, vou fazer um quadrinho melhor não? Ok. Faz a lápis, porque você pode acertar à vontade. Quanto a caneta, você não pode. Bom, agora você vai ter o cuidado do seguinte. Que essa linha que você vai ligar aqui tem que ser paralela a essa. Tá vendo? Essa linha que você vai colocar aqui tem que ser paralela àquela. E também... Então como que eu faço isso? Aí que você usa o segredo do seu bloquinho aí. Você vai ver que eu estou usando aqui de uma linha para outra, ó. Praticamente, né? Quase. Você pode botar aí de uma linha para outra. Se você coloca de uma linha para outra aí, você vai botar de uma linha para outra aqui. Vai ser paralelo. Para isso que você está usando o bloco todo riscadinho aí. Certo?
Isso é fácil, né? Porque você pega um ponto em uma, pega na outra. E quantas que eu andei aqui? Aqui eu andei duas, ó. Uma, aqui, ó. É que está bem apagado o nosso quadro, está horrível. Quase que não vê mais nada. Aqui, ó, duas, tá vendo? Então, ele vai deslocar duas e descer uma. Então é isso que eu vou fazer aqui. Se eu pego esse ponto aqui, vou chamar esse ponto de E. Tá? Aqui. Então eu vou andar duas, já andei, ó. Vou descer uma em relação a esse. Descendo uma, ó. Tá vendo? Vou pegar exatamente uma aqui, ó. Daqui pra cá, ó. Nesse ponto. Então eu garanto que essa linha vai ser paralela àquela, sem usar esquadros. Muitos esquadros. Vou usar só um. Aí eu vou unir. Tracejado. Lembra? Porque é uma linha de trás. Eu vejo agora que dessa para cá eu vou descer duas também, ó. Vendo, ó, uma, duas. Então vou descer uma aqui. Eu vou descer uma, ó, duas aqui, ó. Vendo? Vou ligar aqui nessa direção. Que dá duas daqui para cá. Peguei bem em cima da linha, não está bom. Aí? Horrível, né? Esse quadro está assentando no quadro, o quadro está pronto. E está para dentro aqui, ó. Muito bem. Aí. O que acontece? Dessa para essa, eu vou contar aqui as linhas, ó. Onde é que ela está aqui, ó. É uma linha só. Tá vendo? A altura daqui para cá é uma. Então eu vou pegar uma linha. Onde é que está uma aqui? Essa é de baixo. Tá vendo? Vou pegar aqui. Tem que descer ela mais, tá vendo? Descer ela mais um pouco aqui. Poderia ser
um quadrado, poderia ser um retângulo, apenas um paralelogramo qualquer, certo? Etc. Seja como for, é um polígono quadrangular, quadrilátero. Quadrilátero, E, F, G, H, volta em E, tem quatro lados, quadrilátero, certo? Quadrilátero, quatro lados, certo? Quatro ângulos, quatro vértices, a base de cima também. Então, vamos aos elementos. Nós temos vértices. Os vértices são exatamente esses pontos que eu usei para desenhar. Você tem o vértice A, B, C, D, E, F, G, E, H. Percebe? Quantos vértices? 4 em cima, 4 embaixo. 8 vértices. Certo? Então nós temos 8 vértices. Faces. Quantas faces tem? Vamos ver? Faces são os polígonos que delimitam o prisma, esses polígonos que eles delimitam a região do espaço, separando o que é o polígono do espaço exterior. Então nós temos A, B, C, D e volta em A, você escreve só A, B, C, D, que é a base superior, ela é uma face. Então nós temos A, B, C, D, ponto e vírgula, essa face aqui, superior. E embaixo você tem E, F, G, H e volta em E. Então vamos botar logo as duas aqui, E, F, G, H, é a face superior, inferior, chamado de base inferior, ela é paralela à base superior, porque é um prisma, está lá na definição que nós temos já na aula 1, ok? Agora vamos para a lateral. Para a lateral você vai ter A, B, G, F e volta em A, você escreve apenas A, B, G, F, essa face aqui. Depois você tem A, F, E, D. A, F, E, D. É aquela face da lateral esquerda. Muito bem, agora vamos ver D, E, H, C. D, E, H, C, essa face que está lá atrás. E finalmente, C, H, G, B. C, H, G, B. Certo? Então, nós pegamos face superior, olha só a sistematização, peguei face superior, face inferior, para não esquecer delas. Depois peguei, começando em A, lembra? A, B, G, F, certo? Depois, continuando em A, ó, A, F, E, D, certo? Depois, D, E, H, C, finalmente, C, H, G, B, peguei todas. Quantas faces são? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Nós temos 4 laterais e uma inferior e uma superior. São 6 faces. Agora, arestas. Quantas serão as arestas?
as arestas? Arestas são segmentos de reta que ligam dois vértices consecutivos. O que são vértices consecutivos? Vértices consecutivos são vértices que estão no poliedro sobre, aqui mostrado, uma mesma reta. Eles se ligam sem ter que passar por um outro vértice. Por exemplo, A e B são consecutivos. A e C não são. Porque para eu sair de A e chegar a C, eu tenho que dar a volta por B ou dar a volta por D. Então A e C não são consecutivos. A e B são, A e D são, A e F são. Beleza? Então você vê bem que nessa aresta, nesse vértice A aqui, ó, você já tem três arestas. Uma, duas, três. Pelo vértice A. Percebe? Ok, então arestas. Eu tenho ali A, AB, AD, AF. Certo? Todas elas saindo pelo vértice A. Ok? Aqui no vértice A. Então vamos pegar no vértice B. Olha, eu já peguei essa aqui, ó. Já peguei essa. E já peguei essa para baixo. Perfeito? Já tomei três arestas ali, marquei-as. Agora vamos pegar a partir do B. A partir de B eu tenho. Olha, BA eu já peguei, então não vou pegar de novo, certo? BA é a mesma AB, então não pego. Vou pegar BC aqui e vou pegar ABG aqui. Tá aí, essa aresta aqui, estou riscando ela, estou feio agora, não tem problema. BG. Ok? Agora vamos pegar a partir de C. A partir de C eu tenho CD, mas já peguei. Então eu vou pegar CD aqui e vou pegar CH aqui. Vai ficar um desenho agora todo, mas o importante agora é pegar arestas e não fazer mais desenho bonitinho. CH, vocês podem fazer isso com a régua, fica bonito. CH, de C não tem mais nada. Agora eu vou pegar de D, a partir do D. A partir de D, só me resta tomar DE, essa aqui que está tracejada aqui. Essa é a DE. Ok? DE. Agora eu vou para baixo. Vou pegar EF e EH. EF e EH. Vou riscá-la aqui. Peguei. Peguei. Da F, vou pegar FG, porque FE é a mesma EF. Então, só vou pegar FG aqui. Da G, vou pegar apenas GH. Daqui. E acabou, eu já risquei tudo, certo? Todas as arestas que eu tinha, eu já peguei e risquei com outra cor, tá vendo? Quantas arestas são? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Realmente, você lembra que nós falamos que aquela regrinha de somar vértice mais fácil que a gente fez nas pirâmides, serviria para os prismas? Somando aqui, 8 mais 6, 14. 14 menos 2,
12. Quem se lembra? Da regrinha, soma vértice mais fácil, diminui 2, dá esse aqui. Lembra-se? Então tem aqui, ó, 8 mais 6, 14. Menos 2, 12. E 12 é a quantidade de arestas. Certo? Entenderam isso? Você soma vértices mais faces. Subtrai 2, vai dar a quantidade de arestas. Até para você saber que está certo lá. Vale no prisma? Também. Vale lá nas pirâmides e aqui também. Certo? Agora a gente vai ver a planificação de um prisma, tá? Planificação do prisma. Muito simples, tá? Muito, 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 muito mesmo. Fácil. Desenhou esse prisma aí de base quadrangular. A primeira providência que eu vou fazer ali é exatamente pegar, tomar ali no plano quadrilátero ali, certo? Nós vamos fazer um quadrilátero aqui ABCD, certo? E aí, nós vamos selecionar o que eu vou fazer aqui, qual delas vai ficar descendo a primeira face. Vejamos então, eu vou pegar aqui, ó, vou pegar o segmento DC aqui. Pode ser feito assim. É onde está meu foco aí. Tá? Vou descer. Está aqui. Tá? Considerar que esse é o D e esse é o C. Quem? Descer. Então, eu vou levantar o AB para cima, certo? Levantar ele para cima, ok? Como eu fiz ele um pouco menor aqui, essa figura era quase que um trapézio, tá? Quase. Então vamos pegar aqui o AB lá em cima. De qualquer forma, ele tem altura 1. Ele é mais ou menos assim, ó. Porque eu não o desenhei como um retângulo nem um quadrado. Ele é um pouco maior ali. Deixa eu tirar esse dedo aqui. Colocar ali. Ó. Aqui. Aqui. Esse é o A. Esse é o B, AB, aqui está o C e aqui o D. Certo? Aí o EH é do mesmo tamanho do DC, tá vendo? Já está na mesma região ali, mesmo polígono. Pertence ao mesmo polígono. Tá? Aqui. Está em uma mesma face. E a face é retangular. Face de prisma são, no caso ali, eles vão ter uns retângulos um pouco maior que o outro, porque a face AB é maior que a
que a face ABFG é maior que a face DCEH, que é esse quadrilátero. Então aqui está o EH, vou colocar por dentro. Não posso botar embaixo. Não posso. EH. Okay? E essa de baixo aqui, ó, eu vou cortar o fundo e descê-la. Ela desce nessa mesma direção dessa aqui, ó. Né? Então vai estar aqui. Que assim, que assim. Né? Estou fazendo bem rápido aqui, mas o ideal é você saber que essa linha aqui, ó, esse, eu tenho como pegar aí vocês. É a mesma reta aqui que desce aqui, ó. Cai aqui, sabe? Mesma coisa no ponto A, ela desce numa mesma reta e cai aqui. No ponto H, F. Aqui é o F, aqui é o G. Tá? H, G. Ok, agora eu vou abrir essa face para lá, a CD, GH. Já tenho. Já tem o C ali, então o B vai vir para aqui, ó. Esse B, né? Ela vem aqui, né? Ela acompanha essa aqui. Né? A vantagem de desenhar papel milimetrado é que você já tem as medidas aí. Você pode aproveitar as medidas e fazer. Certo? No caderno você teria que estar aí medindo para ficar na mesma medida, certo? Olha lá, o B está aqui, ó. CB, HG, G vai estar aqui. E assim. G. Ok? É essa face aqui. Deixa eu ver como está a filmagem ali, se ela alcança o outro pedaço, ela alcança. G. Vamos abrir esse ABFG para o lado de lá. Tá bom? Eu vou abrir para o lado de lá. Tanto faz. Poderia vir para cá, para lá. Então, ela é maior, que ela tem que alcançar aquele tamanho ali, ó. Vendo? Não é? Aí, ó. Mesmo que você colocou ali, a mesma medida que tá ali, ó, que tá aqui embaixo. Aqui, ó. Eu tenho praticamente 15. É o que você vai colocar aqui. 15. Vai vir até aqui. Né? Ah. Thank you.
Certo? Então aqui é A, D, E, F. F aqui, ó. Percebe? G, F. Tá aí. A planificação daquele prisma. Certo? Que uma face é maior. É a face A, B, F, G, certo? Que tem uma abertura aqui maior que aquela, embora paralelas. São retângulos? Sim. Aqui no caso são faces retangulares. Ah, esse bolso aqui é aberto. Isso mesmo? Muito bem. Essa aqui é uma base, é uma face chamada de base. É, mas é face. Face, base, inferior. Essa também é face, base, superior. Base, base inferior, base superior. E essas são faces laterais. Tá? Tudo aqui, face lateral. Ok? Então isso é a planificação desse prisma. Perfeito? Vamos parando por aqui.